Pessoal, aproveita para deixar o like e inscreva-se no canal. Vamos à notícia. Fãs apontam ex-noiva de Liam Payne como principal responsável por sua trágica morte. O mundo da música foi abalado na última quarta-feira, 16 de outubro, com a notícia da morte trágica de Liam Payne, ex-integrante da banda One Direction. O cantor, que estava hospedado em um hotel na Argentina, faleceu após cair do terceiro andar. Autoridades locais confirmaram que Liam pulou da sacada, e a morte foi imediata. Momentos antes do incidente, funcionários do hotel relataram barulhos altos vindos do quarto do artista, que, ao ser inspecionado, foi encontrado completamente destruído. Com o choque da notícia, as investigações começaram, mas, paralelamente, uma onda de acusações tomou conta das redes sociais. Fãs de Liam Payne apontaram Maya Henry, ex-noiva do cantor, como a principal culpada pela tragédia. O casal, que noivou em 2020 e encerrou o relacionamento em 2022, sempre foi envolvido em polêmicas, e a relação conturbada entre os dois voltou a ser pauta. Maya, inclusive, chegou a solicitar uma medida protetiva contra Liam Payne, devido a comportamentos preocupantes após o término. Recentemente, Maya lançou uma autobiografia, publicada apenas 2 meses antes do incidente, onde relatou episódios delicados vividos ao lado do cantor, incluindo um aborto traumático. Em suas declarações, ela descreveu ter passado por situações dolorosas. Tive complicações e precisei ir sozinha ao hospital. Foi desolador. Homens disseram que seria como uma menstruação intensa, que não seria doloroso, mas foi tudo muito mais difícil, desabafou Maya, visivelmente abalada. Além disso, Maya revelou que, mesmo após o término, Liam continuava a contatá-la insistentemente. Desde que nos separamos, ele ainda me envia mensagens. Sempre de números diferentes. Ele cria novas contas para me mandar mensagens, além de e-mails, inclusive para o telefone da minha mãe, relatou ela. As revelações de Maya geraram grande repercussão, e muitos fãs acreditam que essas tensões no relacionamento possam ter contribuído para a trágica decisão de Liam Payne. O Aqui Tem Notícia entende que, diante dessa perda devastadora para o mundo da música, é compreensível que fãs estejam buscando explicações, mas é necessário bom senso. Este é um momento de luto, de apoio à família e aos amigos do cantor, e não de ataques ou responsabilizações precipitadas. A dor da perda deve ser respeitada, e a verdade só será revelada com o tempo, através das investigações oficiais. Aguardem as próximas novidades e inscreva-se no canal.